município tem agora a autonomia para regulamentar e fiscalizar o serviço de transporte privado por aplicativo, os conhecidos Uber, Cabify e 99. A decisão em Brasília também trouxe outras mudanças. Pela regulamentação, cabe aos municípios cobrar os devidos impostos, exigir do motorista seguro de acidentes pessoais a passageiros e o seguro obrigatório, DPVAT, fiscalizar se os motoristas têm carteira de habilitação categoria B ou superior, se a documentação dos veículos está em dia, além da conservação. Por outro lado, não vai ser mais exigido dos motoristas de aplicativo que tenham placa vermelha nos carros. Os condutores também não vão precisar ser os donos dos veículos. E o motorista pode trabalhar agora em qualquer cidade. Isso quer dizer que um carro de Santos poderá pegar um passageiro em São Vicente, por exemplo. O presidente da Associação dos Motoristas de Aplicativos da Baixada diz que sempre defendeu a regulamentação. Isso vai ser muito importante para a categoria. As prefeituras hoje elas não podem mais proibir ou limitar os veículos. Eles têm que regulamentar e ouvir a população. É um serviço amplo que tem que ser regulamentado. A nossa briga há 4 anos... a gente não quer mais vantagens ou menos vantagens, a gente quer ser tratado como uma categoria regulamentada, que tem os seus deveres, que tem as suas obrigações e tem os seus direitos também. Os taxistas não enxergam a situação dessa maneira. O dirigente do sindicato da categoria garante que houve uma flexibilização nas regras, que favorece apenas um lado. Eu espero que a prefeitura tenha a sensibilidade de fazer uma regulamentação que atenda a todos, com igualdade de condições. Essa é a nossa pretensão e nós vamos levar isso à administração pública através dos nossos representantes, vamos ouvir a categoria. É isso que nós queremos, igualdade de condições. Para o presidente da Câmara de Santos, Adilson Júnior, o momento é de análise metropolitana. Uma cidade terá que ser igual a outra, porque já que a gente está falando da questão de um aplicativo que não respeita os limites geográficos, porque ele está inserido no ambiente virtual, digamos assim, no ambiente do aplicativo, vai ter que ser uma legislação única, né? Porque imagina que Santos, por exemplo, tem uma legislação diferente da de São Vicente. Como isso ficaria, como que você criaria, por exemplo, divisas, né, ou fronteiras para permitir ou não, dado a diferença de repente de legislações entre as cidades.